Boa tarde a todos. Vamos dar início à segunda reunião pública extraordinária da diretoria da ANEL. Temos quórum de quatro diretores. O diretor Romeu está de férias, portanto, estamos aptos a deliberar. Peço ao secretário que ele nos chame o primeiro processo. Boa tarde a todos. É o item único da pauta que trata dos processos. 48.500, 0011-81, 2016 52 48.500, 0011-80, 2016 16 48.500, 0011-79, 2016 83 48.500, 0011-85, 2016 31 48.500, 0011-78, 2016 39 48.500, 0011-77, 2016 94 48.500, 0011-93, 2016 87 48.500.001176-2016.40 e 48.500.001175.2016.03. Os processos se referem a falhas e transgressões na implantação das obrigações dos contratos de concessão das empresas ATES de 16 a 24, transmissoras de energia SA. O relator é o diretor José Jurosa Júnior. Informo que, para o item, há um pedido de sustentação oral. É, boa tarde a todos e a todas. Então, em 25 de fevereiro de 2013, o contrato de concessão número 1 otorgou à ATE 16 a concessão de serviço público de transmissão para construção, operação e manutenção das instalações de transmissão caracterizado no anexo 6A do edital do leilão 7 de 12. Em, 5, em 2 do 5 de 16, a SFE e a SFF, após a constatação da interrupção das obras e da falta de condições... Econômico Financeiras, para a continuidade do empreendimento otorgado, expediram o relatório de falha e transgressões número 1 de 16, devidamente notificado ao agente. Em, dezesse, em, desculpe, em 14 do 7 de 16, ambas as superintendências SFE e SFF emitiram o TI de número 5, cientificando até 16 da abertura de processo administrativo de inadimplência com proposição de aplicação de penalidade de caducidade da concessão Fixando o prazo de 30 dias para regularização das falhas e transgressões. Em 4 de agosto de 16, a ATE 16 apresentou manifestação ao termo de intimação. Em 2 de setembro de 16, em nota técnica conjunta, a SFE e a SFF recomendaram a extinção da concessão otorgada à 16. Em 8 de 11 de 16, a Equatorial Energia protocolou correspondência junto à ANEL informando quanto a possível transação de aquisição societária da ATE 16. Quanto à ATE 17, em 25 de, de 13, o contrato de concessão número 5 otorgou à ATE 17 a concessão do serviço público de transmissão para construção, operação e manutenção das instalações de transmissão caracterizado no anexo 6E do edital número 7 de 12. Em 2 de 5 de 16, a SFE e a SFF, após a constatação da interrupção de obras e falta de condições econômico financeiras para a continuidade dos empreendimentos, Outorgado expediram o relatório de falha de transgressão número 2, devidamente notificado ao agente. Em 14 do C16, as duas superintendências, SFE e SFF, emitiram o TI de número 6, cientificando até 17 da abertura do processo administrativo de inanimplência, com proposição de aplicação de penalidade de caducidade da concessão, fixando o prazo de 30 dias para regularização das falhas de transgressões. Em 4 do 8, de 16... A TE 17 apresentou manifestação ao termo de intimação. Em 2 de 9, 16, em nota técnica conjunta, a SFE e a SFF recomendaram a extinção da concessão otorgada até 17. Em 8 de 11, 16, a Equatorial Energia protocolou correspondência junto à ANEL informando quanto à possível transação de aquisição societária da te 17. Quanto à te 18. Em 25 de 2 de 13, o contrato de concessão número 6 otorgou até 18 a concessão do serviço público de transmissão para construção, operação e manutenção das instalações de transmissão caracterizado no anexo 6F, do edital do leilão número 7 de 12. Em 2 de maio de 16, a SFF e a SFE, após constatação de interrupção das obras e falta de condições econômicas e financeiras para a continuidade do empreendimento otorgado expedir o relatório de fase de transgressão número 3, devidamente notificado ao agente. Em 14 de julho de 16, a SFE e a SFF emitiram o TI número 7, certificando até 18, da abertura do processo administrativo da imprensa com proposição de aplicação de penalidade de caducidade da concessão, fixando o prazo de 30 dias para regularização das falhas de transgressões. Em 4 de julho 16, até 18, apresentando manifestação a termo de intimação. Em 2 do 9 de 16, em nota técnica em conjunto, a SFE e a SFF recomendaram a extinção da concessão. Outorgada até 18, até 19. Em 1o de agosto de 13, o contrato de concessão número 9, de 13, outorgou até 19 a concessão do serviço público de transmissão da construção, operação e manutenção das instalações de, de transmissão caracterizada ao anexo 6B do edital leilão número 1 de 13, em 2 do 5 de 16, a SFF e a SFE. Após a constatação da interrupção das obras por falta de condições e financeiras para a continuidade do empreendimento outorgado, expediram o relatório de falhas e transgressões número 4, devidamente notificado ao agente. Em 14 de julho de 16, a SFE e a SFF emitiram o TI número 8, cientificando até 19 da abertura do processo administrativo de inadimplência com proposição de aplicação de penalidade de caducidade da concessão, fixando o prazo de 30 dias para regularização das falhas e transgressões. Em 4 de agosto de 16 até 19, apresentou manifestação em termo de intimação. Em 2 de 9 de 16, em nota técnica conjunta, a SFF e SFE, recomendaram a extinção da concessão otorgada até 19 até 20. Em 1o de agosto de 13, o contrato de concessão número 10 otorgou até 20. A concessão do serviço público de transmissão para construção, operação e manutenção das instalações de transmissão. Caracterizado no anexo 6C, do edital leilão número 1, de 13, em 2 do 5 de 16, a SFE e a SFF, após a constatação da interrupção das obras e de falta de condições econômicas e financeiras, para a continuidade do empreendimento otorgado, expediram o relatório de fase de transgressão número 5, devidamente notificado ao agente. Em 14 de julho de 16, a SFE e a SFF emitiram o TI número 7, cientificando até 20. Da abertura do processo administrativo de inadimplência com proposição de aplicação de penalidade de caducidade da concessão, fixando o prazo de 30 dias para regularização das falhas e transgressões. Em 4 de agosto de 16 até 20, apresentou manifestação ao termo de intimação. Em 2 de 9 de 16, em nota técnica conjunta a SFE e a SFF recomendaram a extinção da concessão otorgada até 20, até 21. em... 1 de agosto de 13, o contrato de concessão número 13 de 2013 outorgou até 21 a concessão de serviço público de transmissão para a construção, operação e manutenção das instalações de transmissão caracterizadas no, no anexo 6I do edital de leilão número 1 de 13. Em 2 de maio de 16, a SFE e a SFF, após constatação da interrupção das obras e de falta de condições econômicas e financeiras, para a continuidade do empreendimento outorgado expedir o relatório de fase de transgressão número 6, devidamente notificado ao agente. Em 14 de julho de 16, a SFF e a SFE emitiram o TI número 10, Cientificando até 21 da abertura do processo administrativo de inadimplência imprensa com proposição de aplicação de penalidade e caducidade da concessão, fixando o prazo de 30 dias para regularização das fases de transgressões. Em 4 de agosto de 16 até 21, Apresentando manifestação ao termo de intimação. Em 1o, do 9, 16, em nota técnica em conjunto. A SFE e a SFF recomendaram a extinção da concessão otorgada até 21 até 22. Em 25 do 2, do, de 14, o contrato de concessão número 2, de 14, otorgou outor, até 22 a concessão de serviço público de transmissão para concessão e operação e manutenção das linhas de transmissão, caracterizada no anexo 6B. Do edital do Leilão 7 de 13. Em 2 de 5 de 16, a SFE e a SFF, após a constatação da interrupção das obras e de falta de condições econômicas e financeiras para a continuidade do empreendimento otorgado, expediram o relatório de fase de transgressão 7, devidamente notificado ao agente. Em 14 do 16, a SFE e a SFF emitiram o TI 11, cientificando até 22 da abertura do processo administrativo de imprensa com proposição de aplicação de penalidade de caducidade da concessão, fixando o prazo de 30 dias para regularização das falhas de transgressões. Em 4 de agosto, de 16 até 22, apresentou a manifestação ao termo de intimação. Em 1 de setembro de 16, anota até conjunta SFE-SFF, recomendara a extinção da concessão otorgada até 22. Até 23. Em 5 de nove de 14, o contrato de concessão número 15, outorgou até 23, a concessão de serviço público de transmissão para construção, operação e manutenção das instalações de transmissão, caracterizado no anexo 6B do edital do Leilão 1 de 14. Em 2 de maio de 16, a SFE e SFF, após constatação da interrupção nas obras por falta de condições econômicas e financeiras para a continuidade de empreendimento otorgado, expediram o relatório de fase de transgressão número 8, devidamente notificado ao agente. Em 14 do de 16, a SFE e a SFF emitiram o TI número 12, informando até 23 da abertura do processo administrativo de inadimplência imprensa com proposição de aplicação de penalidade e caducidade da concessão, fixando o prazo de 30 dias para regularização das fases de transgressões. Em 4 de agosto de 16 até 23, apresentou manifestação ao termo de intimação. Em 1 de 9 de 16, em nota técnica, a SFE e a SFF recomendaram a extinção da concessão otorgada até 23. Até 24. Em 5 de 9 de 14, o contrato de concessão número 20 otorgou até 24 a concessão do Serviço Público de Transmissão para Construção, Operação e Manutenção das Instalações de Transmissão, caracterizado no anexo 6G do edital do leilão número 1 de 14. Em 2 de 5 de 16, SFE e SFF, após constatação da interrupção das obras e da falta de condições econômico financeiras para a continuidade do empreendimento otorgado, expediram o relatório de falha de transgressão 9 devidamente notificado ao agente. Em 14 de setembro de 2016, a SFE e a SFF emitiram a TI 13 notificando a TE-24 da abertura do processo administrativo dentro da Nimplência, com proposição de aplicação de penalidade e caducidade da concessão, fixando o prazo de 30 dias para regularização das falhas e transgressões. Em 4 de agosto de a TE-24 apresentou manifestação no termo de notificação. Em 1 do 9 16, anota a nota até Conjunto SFE SFF recomendara a extinção da concessão otorgada até 24. A SFE realizou fiscalização dos empreendimentos entre os dias 15 de 2 e 4 do 3 16, com o objetivo de verificar o cumprimento do cronograma de implantação das obras otorgadas das transmissoras. Em 30 de maio de 16, fui sorteado relator da matéria. Em 2 de 12 16, a decisão judicial proferida no âmbito do processo de recuperação judicial da BENGOA. Deferiu o pedido de suspensão dos procedimentos caducidade das concessão do grupo, providenciando diretamente, providência, providência diretamente relacionada com a preservação do patrimônio ativo das recuperandas, segundo o juízo da quinta vara empresarial do Tribunal de Justiça do Estado do Rio de Janeiro. Em 13 de 12 16, a ANEL foi intimada a comparecer em audiência especial com a presença do parque, do Administrador Judicial das Recuperandas e do representante do Ministério das Minas e Energia, em razão do deferimento do pedido de suspensão dos procedimentos de caducidade das condições no, concessões no âmbito do processo de recuperação judicial da Bengoa. Em 8 de 3 de 17, a Procuradoria Federal, junto ao ANEL, encaminhou a SCT o parecer de força executória, número 67 2017, PF ANEL, PGF AGU, referente ao processo de recuperação judicial do Grupo a Bengoa, para conhecimento devido cumprimento. Na mesma data, com vista ao cumprimento da decisão judicial, a SCT solicitou manifestação do MME quanto à eventual alteração das condições que embasaram as outorgas dos referidos empreendimentos sob a ótica do planejamento setorial. Em 8 do de de 17, em cumprimento da decisão liminar do juiz da 5ª Vara Empresarial do Rio de Janeiro, a SCT instaurou o processo administrativo específico para tratar da revisão da rápida dos ativos de transmissão em questão, o qual foi distribuído por conexão a este relator. Na mesma data, tendo em vista a decisão judicial, e que os prazos já decorridos poderiam ter implicado alterações nas condições que embasaram as outorgas dos empreendimentos, a SRT solicitou a avaliação do planejamento do Poder Concedente quanto à necessidade de nova licitação dos empreendimentos outorgados à Bengoa nos contratos de concessão 1, 5, 6, 9, 10, 13, todos de 2013, e o 2, 15 e 20, todos de 2014, das ATE 16 a 24 bem como se permanecem válidas as condições que constam consta do documento conjunto EPE/ONS. Em 25 de, 7 de 17 o presidente do Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro decidiu pela suspensão de segurança que impedia a tramitação do processo de caducidade das concessões otorgadas à Bengoa, de modo que não existe óbice judicial para apreciação e deliberação da matéria por esse colegiado, é o relatório. A sustentação oral será feita pelo senhor Giovanni Trindade Castanheira Menicucci, representando todas as interessadas, a quem convido a fazer uso da palavra na tribuna. Ilustres diretores, é, presentes, é, cumprimento a todos em nome do Dr. André Peptoni. A sustentação oral vai ser breve e se restringirá a, a alguns pontos, inclusive alguns uh, pontos tratados no relatório. Um, a decisão do presidente do Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro, mencionada agora no relatório, foi publicada hoje, um dia depois da divulgação da ata dessa reunião. Ou seja, houve a divulgação por parte da Aneel da pauta do julgamento de hoje, da pauta, embora a decisão da presidência do Tribunal do Rio ainda não tivesse sido publicada. Não há urgência para a convocação dessa reunião. Na recuperação judicial, a Aneel sequer informou a RAP, conforme já solicitada anteriormente por aquele juízo. Uma reunião convocada em cima da hora, com o único propósito de deliberar sobre estes processos de caducidade, sem conferir às partes tempo hábil para se preparar, para, subir, para, para, para comparecer e produzir a defesa, viola o princípio da ampla defesa e do contraditório, resultando em inegável dano às partes e à produção de sua defesa. A deliberação não pode acontecer dessa forma precária. O prosseguimento dessa sessão comprovará nada menos que uma ação consciente da diretoria no intuito de descumprir uma decisão judicial, e eu peço vênia, de forma ilegal e inconstitucional. Isso viola não apenas o regimento interno da ANEEL, mas também fere o direito da empresa à ampla defesa e ao contraditório. Qualquer deliberação, por ser ilegal, deve ser considerada nula e sem efeitos. A esse respeito peço a gentileza de que conste na ata da reunião eh, que, a, que as, as empresas informam e alertam esse colegiado que a, a, a continuidade dessa reunião resultará em ato ilegal e em afronta à Constituição. O agravo da aneel contra a decisão da recuperação judicial ainda não foi julgado. O mérito não foi apreciado, muito embora a liminar tenha sido indeferida pelo tribunal. Este é o único recurso cabível para a reforma do mérito da decisão do juízo da recuperação judicial. A suspensão, a suspensão de liminar mencionada ao final do relatório apenas tira a eficácia da decisão, mas não a reforma. Não há análise de mérito quanto ao conteúdo do agravo ou da decisão do juiz. Do, do juízo da recuperação. É uma decisão absolutamente precária, passível ainda, é, de recurso cabível perante aquele, aquele tribunal. Ao recomendar a caducidade, a ANEEL criará mais um problema às empresas que estão em recuperação judici judicial. Se a decisão da recuperação judicial for mantida, a ANEEL terá que cumpri-la. Não se pode recomendar a caducidade na tentativa de esvaziar o conteúdo decisório do juízo da recuperação judicial. E isso estaria sendo feito por via transversa. A decisão da suspensão liminar, como dito anteriormente, é passível de recurso, é precária, não analisa o mérito das decisões que antecederam. Eventual ação coordenada, premeditada, no intuito de buscar uma situação irreversível. Que traz inegável prejuízo às empresas aqui representadas. Embora seja do conhecimento dessa diretoria, deve pautar uma conduta responsável no sentido de intimar as partes a comparecerem tempo hábil para a produção de sua defesa. Feitas essas breves considerações e acreditando que, é, que, que, que sempre é válido buscar o respeito às regras condicionais, as representadas solicitam que não se dê prosseguimento a essa reunião e que sejam previamente intimadas para produção de defesa. Ressalto que as empresas não foram intimadas para comparecer hoje e produzir, e produzir sustentação oral. Como dito anteriormente, de ontem para hoje, essa sessão foi convocada apenas para o julgamento destes processos Cujo trâmite estava suspenso por decisão do juízo da recuperação judicial, qual foi mantida é, pelo, no julgamento da liminar pelo Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro. Essas eram as considerações que a defesa tinha para trazer. Agradeço a atenção. Procuradoria. Então, preliminarmente, a Procuradoria informa que a questão da reunião extraordinária encontra amparo nos normativos da agência, o Instituto que não é inédito, várias outras reuniões extraordinárias a diretoria já fez, em razão da própria urgência aqui, a urgência é tão premente que foi o que justificou, inclusive, a decisão proferida pelo presidente do Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro. E a outra questão da urgência também, porque esse processo aqui estava suspenso por uma decisão judicial que também é precária, é uma decisão liminar, que não analisa ainda o mérito, tanto que a Procuradoria questionou essa decisão liminar por meio de um agravo que ainda está objeto de que será objeto de deliberação pelo colegiado do Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro. Então, a procuradoria não vê óbice nesse mecanismo de uma reunião extraordinária. Muito pelo contrário, o atraso aqui, cada dia que se demo, que se essa essa decisão é, prejudica a ordem econômica e a ordem administrativa que foi o que justificou o deferimento pelo presidente do Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro. Então superada essa preliminar Tratam-se de processos administrativos instaurados pela ANEL com vistas a apurar as falhas e transgressões na execução dos contratos de concessão de serviços públicos de transmissão. Foram observados no processo os princípios do devido processo legal, do contraditório e da ampla defesa, tendo a ANEL apontado detalhadamente os descumprimentos contratuais e oportunizando à concessionária prazo para a correção das falhas e transgressões constatadas. Está demonstrado que a concessionária paralisou completamente as obras necessárias para a implantação do serviço público concedido, não tendo apresentado justificativa que lida sua responsabilidade pela inadimplência contratual. E, ademais, ficou comprovado que a concessionária perdeu as condições econômicas para manter as outorgas, o que motiva a recomendação da penalidade de caducidade. E, com relação à questão judicial. A Procuradoria emitiu o parecer de Força Executória 320 de 2017, informando o ANEL que não há óbice para a deliberação dos processos administrativos, tendo em vista a decisão proferida pelo presidente do Tribunal de Justiça do Estado do Rio de Janeiro, que suspendeu a integralidade da decisão liminar proferida pelo juízo da quinta vara empresarial da capital. E aqui é um caso típico de conflito de princípios. De um lado, o interesse privado da Bengoa em ter sua recuperação judicial é, viabilizada, e do outro lado, o interesse da coletividade, o interesse dos consumidores de ter um serviço público de transmissão adequado e a tempo de escoar toda a energia proveniente da usina hidrelétrica de Belo Monte. Então, assim, nos termos do artigo 29 da Lei 898795. A procuradoria opina pelo envio dos autos ao Ministério de Minas e Energia, que é o órgão da União competente para viabilizar a decisão final acerca da extinção dos contratos, com a recomendação para aplicação da caducidade. Bom, feito essa apresentação e essa fala da procuradoria, é, desde dezembro de 16, por força de decisão liminar, a ANEL se encontrava impedida de deliberar quanto à caducidade das concessões outorgadas à Bengoa. E a referida decisão, no âmbito do processo de recuperação judicial da Bengoa, impôs à ANEL a obrigação de revisar a receita e os prazos associados às linhas de transmissão, cujas obras se encontram paralisadas e exigiu a instauração do processo administrativo específico. E, nesse sentido, a SCT instruiu o processo 48.500.001331.1717, distribuído a esse relator, por conexão, o qual declaro extinto por fundamento no artigo 14.273, uma vez que a sua análise resulta prejudicada em razão do fato superveniente, no caso a decisão proferida em 25 de 17 pelo Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro, que caçou a liminar que impunha tal iniciativa à ANEL. Feitas essas considerações preliminares, prossigo na análise da matéria. De forma recorrente, as ações de fiscalizações realizadas nas transmissoras antes mencionadas constataram atraso no cronograma das obras, bem como a paralisação e a desmobilização das obras sob responsabilidade do Grupo Abengoa. Com evidente perda das condições econômicas para manter a adequada prestação do serviço concedido, em afronta ao artigo 38 da Lei 8987, de 1995. E conforme constatado nas fiscalizações, tais fatos ensejam. A imposição de pena de caducidade da concessão, razão pela qual foram emitidos os respectivos relatórios de comunicação de falha e transição à legislação e aos contratos de concessão. Assim, nos termos do parágrafo 3 do artigo 38 da Lei 8987, foi concedido o prazo de 30 dias para regularização das falhas e transições apontadas, mediante, primeira a comprovação da captação de recurso financeiro, gastos com pessoal, material, serviços terceiros e outros, de forma a demonstrar a gestão econômica e financeira necessária. A execução dos empreendimentos compatível com o cronograma físico das obras. Ter Segundo, a retomada das obras e, por fim, a apresentação de um plano de recuperação do cronograma de execução dos empreendimentos otorgados por meio dos já mencionados contratos de concessão. Com base em ação específica, diante da constatação dos fatos que possam, por per si ou em conjunto, caracterizar a infração ensejadora de imposição de pena de caducidade, cabe à área responsável pela fiscalização propor à diretoria da anel autorização para que o agente seja notificado acerca das circunstâncias verificadas mediante termo de intimação. E nesse sentido, todas as transmissoras em questão for devidamente notificadas da abertura do processo administrativo de inadimplência com proposição de aplicação de penalidade de caducidade da concessão com todos todos eles ora em apreciação. É consabido que compete ao poder concedente, por proposta da Anel, a aplicação de pena de caducidade da concessão. No presente caso, Trata-se de análise, quando possível, recomendação ao Poder Concedente, com vista à declaração de caducidade da concessão das empresas transmissora ATE 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 e 24. Nas contrarrazões aos termos de intimação, verifico que as transmissoras não apresentam elementos novos em relação às informações prestadas por ocasião da manifestação ao respectivo relatório de comunicação de falha e transgressões. Assim, as concessionárias não conseguiram demonstrar a sua capacidade de recuperação com vista à realização das obras outorgadas Dos impactos resultantes dos atrasos da execução das obras, é inegável a relevância da responsabilidade assumida pelas referidas transmissoras frente ao sistema elétrico nacional, tanto do ponto de vista elétrico, ao ampliar a capacidade e a confiabilidade do sistema de transmissão, quanto energético, ao permitir o escoamento de novas fontes de energia e ampliar os intercâmbios regionais, cujos efeitos negativos do atraso. Na sua implantação estão resumidos a seguir. E aqui eu colaciono todas as concessionárias e os seus impactos sistêmicos. Então, do pedido de rescisão consensual dos contratos de concessão. Apesar dos atrasos nos cronogramas de implantação dos empreendimentos, nas suas alegações das concessionárias, limita-se a defender a rescisão consensual dos contratos de concessão como a melhor forma de solução para a inadimplência verificada. Opção que supostamente melhor atenderia ao interesse público, com a rápida retomada das obras de implantação das instalações de transmissão, com menores ônus ao administrado, à administração pública e aos usuários do sistema elétrico. A Abengoa alega ainda a ilegalidade da transferência de parte do objeto do contrato de concessão número 13, por afronta aos direitos legítimos da concessionária do grupo, assim como seus credores e fornecedores. Por outras palavras. O agente manifesta sua discordância quanto à transferência de parte do objeto do contrato de concessão número 13 para Belo Monte Transmissora de Energia BMTE, oriundo da resolução autorizativa 5.031 de 15. No ponto, o ANEL considera a resolução autorizativa 5.031 de 15 está em sintonia com o interesse público, pois o atraso na execução dos empreendimentos que integra o contrato de concessão 13, de responsabilidade até 21 implicaria na impossibilidade da integração das instalações da BMTE na subestação Xingu, com severas restrições com o aumento da geração da UHE Belo Monte. Sob concessão da BMTE, o primeiro bipolar de corrente contínua Xingu Estreito, previsto para fevereiro de 2018, promove um aumento de 2.000 MW na capacidade de exportação do norte. Nesse caso, foi necessário equacionar a outorga para a expansão do barramento de 500 KV e do disjuntor que amarre na subestação Xingu sob responsabilidade da Bengoa, uma vez que tais instalações são imprescindíveis à conexão do bipolo. Adicionalmente, a Bengoa requer o afastamento da execução da garantia de fiel cumprimento aportado faça a compensação entre o valor devido à concessionária e os montantes referentes a eventuais penalidades aplicadas pela Neo à concessionária, bem como o arquivamento dos termos de intimação por entender procedentes as suas alegações. Ao contrário do esperado nas contrarrazões aos termos de intimação, a Bengoa não logrou êxito em comprovar a captação de recursos financeiros necessária bem como não retomou a execução das obras outorgadas, limitando-se a argumentar quanto à forma como deveria ser conduzido o processo de rescisão contratual. Também não atendeu ao prazo de 30 dias para regularização das falhas e transgressões apontadas, mediante a apresentação de um plano de recuperação do cronograma de execução do empreendimento. Portanto, resta evidenciado que o requerido não pode ser acatado, pois as concessionárias paralisaram a prestação do serviço público de transmissão e perderam as condições econômicas para manter adequada a prestação de serviço concedido. Ademais, após a comunicação de falhas e transgressões, não foram apresentadas propostas para regularização da situação, nem o um indispensável plano de recuperação para retomar a execução dos empreendimentos, mesmo após serem identificados por meio do termo de intimação, persistiram em não regularizar a situação. Em relação a até 21, vale reafirmar que o descumprimento do contrato de concessão 13 resulta em grave restrição ao escoamento de energia gerado pela OHE Belo Monte, e o seu atraso envolve situações que resultam na desotimização da operação do sistema interligado nacional, tanto por restrições aos intercâmbios entre regiões, quanto por limitações de espaço das usinas. No encaminhamento, diante do exposto, concluo que as falhas e transgressões apontadas nos respectivos relatórios de comunicação de falha e transgressão à legislação e aos contratos de concessão, bem como a ausência de evidências de evolução das obras e execução dos empreendimentos concedidos, e da comprovação da captação de recurso financeiro, de forma a demonstrar as condições de econômicas e financeiras necessárias ao cumprimento do cronograma físico das obras, impõe, nos termos do artigo 38 da Lei 8987-95, propor ao Poder Concedente a declaração de caducidade das concessionárias transmissão a seguir, da te até 16 até, até 24. Por oportuno, faço menção à informação juntada aos autos, que reporta a existente negociação entre a Equatorial Energia e a Bengoa quanto a uma possível transação de aquisição societária das concessionárias até 16 e até a 17, contudo, até a presente data não há evidência de que a operação de troca de controle societário tenha sido se concretizado. Então, diante do exposto em caminho por recomendar ao poder concedente declarar a caducidade dos contratos de concessão relacionados anteriormente, tendo em vista que foram instaurados os respectivos processos administrativos e comprovadas as inadimplências em relação às obrigações contratuais, conforme estabelece o artigo 38 da Lei 8.987 de 95. Então, em o exposto considerando no, consta dos processos 48.500 00 1181 2016 52 48.500 01180 2016 16 48.500 00 1179 2016 83 48, 500, 00, 11, 75, 2016, 13, 48, 500, 11, 76, 16, 40, 48, 500, 00, 11, 93, 16, 87, 48, 500, 11, 77, 2016, 94, 48, 500, 00, 11, 78, 2016, 39, 48, 500, 00, 85, 16, 31, voto por. Caminharam ao Ministério das Minas e Energia Proposta propósito de declaração de caducidade dos contratos da concessão da né? até 16 transmissores de energia até 17 transmissores de energia até 18 transmissores de energia até 19 transmissores de energia até 20 transmissores de energia até 21 transmissores de energia até 22 transmissores de energia até 23 transmissores de energia e até 24 transmissores de energia nos termos do artigo 38 da lei 8987 de 1995 2. determinar a aplicação das sanções contratuais cabíveis às concessões relacionadas nos itens 1 e com fundamento, no artigo 14 da resolução 273 de 2007, declarar extinto o processo 48.500.0013.31.2017.17, que trata a revisão de rápido ativos de transmissão em questão, matéria prejudicada em relação à decisão proferida em 25 07 17 pelo presidente do Tribunal de Justiça de, Rio de Janeiro, que caçou a limitar quem punha tal iniciativa. ANEL é o voto. Em discussão. Bom, senhores, é, primeiro eu gostaria de pontuar a legitimidade da reunião que estamos realizando. Nós temos a resolução da ANEL de número 698 de 2015, resolução essa que aprova a norma de organização número 18. E a norma de organização número 18, em seu começa no artigo 33 e vai até o artigo 35, trata da reunião pública extraordinária. E conforme o procurador já mencionou, é comum esse colegiado, quando se identifica as razões necessárias, realizar a reunião pública extraordinária. Porém, hoje estamos utilizando de um instituto excepcional. Estamos empregando o artigo 35 da norma que assim dispõe, excepcionalmente, os prazos previstos no artigo anterior, ou seja, aquele de publicação da pauta de reunião com dois dias de antecedência de sua realização. Então, hoje, nós estamos fazendo uma excepcionalização. A pauta da reunião, como bem colocou em sustentação ao representante da parte, foi publicada ontem, porém, tem previsão regimental para tanto. O artigo 35 dispõe que, excepcionalmente, então, o prazo previsto de dois dias pode ser desconsiderado mediante convocação de, no mínimo, três diretores. E para a reunião de hoje houve a convocação de quatro diretores. Diretor Tiago, diretor Reive, diretor Jurosa e eu também assinei o requerimento de convocação. Agora, para não prejudicar o direito de ampla defesa da parte, o parágrafo único do artigo 35 faz uma ressalva. A decisão proferida em conformidade com o previsto no caput do artigo 35... Deverá ser ratificada até a segunda reunião pública ordinária subsequente, oportunidade em que os interessados poderão manifestar-se mediante prévio requerimento de sustentação oral. Então, como nós não respeitamos o prazo de dois dias da pauta, para que não prejudique o direito de manifestação dos interessados, estes poderão fazer sustentação oral quando da retificação da decisão. E informo a todos que a pauta da vigésima da próxima reunião da diretoria da ANEL, a próxima reunião ordinária, foi publicada e já consta no primeiro item a retificação dessa decisão. Então, essa reunião será realizada na segunda-feira, excepcionalmente na segunda-feira, a partir das 10 horas da manhã, ocasião em que, havendo interesse, a parte pode pedir sustentação oral para abordar os elementos técnicos que entender pertinente à matéria. Bom, feito esse esclarecimento... Doutor André também só o um momento também é, informo que uhum. já, o voto do, re, do diretor relator muito bem fundamentado aponta que a fiscalização da Anel encontrou falhas graves na, nas novos nas novos contratos de concessões que estão sendo mencionados ou seja atraso de cronograma de obras Paralisação e desmobilização das obras sob responsabilidade do Grupo Abengoa, ou seja, a fiscalização da ANEL, as unidades organizacionais dessa agência identificaram a perda das condições econômicas para que o Grupo Abengoa pudesse manter a adequada prestação do serviço concedido por meio desses novos contratos de concessões. E essa constatação, então, é, diante da postura do Grupo, o Grupo afronta o artigo 38 da Lei 8987-95. E tais fatos, é, conforme constatado pela fiscalização, ensejam a imposição de, de uma penalização. E a penalização é grave, ou seja, está ensejando a, a, pena, a imposição de caducidade. Então, a agência, seguido, seguindo o estrito comando legal, está recomendando ao Ministério de Minas e Energia que seja aplicada a caducidade nesses nove contratos de concessões do Grupo a Bengoa, que traz impactos aí para todo o nosso sistema de transmissão. Bom, em votação... André, eu queria, antes de fazer um complemento, desculpe aí, é, feito essas avaliações, eu diria assim, mais procedimental, eu gostaria de fazer uma análise do mérito do processo. É, essa indústria de, é, de geração e transmissão de energia, ela é diferente de uma indústria é, de outro ramo de atividade, onde você pode, é, o consumidor tem a opção ou não de comprar um determinado produto ou de utilizar um determinado serviço e aguardar pacientemente uma recuperação judicial. Esse caso é um caso diferente. Um contrato que se faz de geração de energia, um contrato que se faz de transmissão de energia, isso faz parte é, de um estudo de planejamento setorial, no caso específico aí o setor elétrico, onde os horizontes estão muito bem definidos, os prazos que precisam ser entregues. E também se faz uma avaliação das consequências é, que o setor elétrico passa, e nós estamos vivendo esse momento, um momento crítico, né? nós estamos certamente com o reservatório, o reservatório do Nordeste, em situação crítica, consequentemente essas obras, o fato de elas não terem sido feitas, elas causam um impacto muito grande e um prejuízo muito grande ao consumidor, porque isso vai ensejar a necessidade de um custo maior, uma vez que nós vamos ter que fazer é, despacho de térmica para atender aquelas cargas que não foram é, que não foram atendidas via o sistema de transmissão, no caso específico, aí de responsabilidade da Bengoa nós cumprimos todo o processo definido no nosso regulamento. Primeiro, há uma identificação da fiscalização das falhas de transgressões, a oportunizar a empresa a se manifestar, nesse caso específico, ficou caracterizado a incapacidade econômica e financeira da empresa em atender, consequentemente, ficou muito claro, mas mesmo assim foram dadas todas as condições necessárias e prazos para que eh, se pudesse, eh, em determinado momento, Recuperar os prazos que foram atrasados. Insistimos até e vislumbrando até a possibilidade de mudança de controle acionário, porque isso certamente iria salvar os empreendimentos. Todos esses esforços que foram feitos pela agência, consequentemente, o resultado foi. não conseguimos já atingir o resultado esperado. E havia via utilizada pelo agente foi no sentido buscar. Um, um amparo judicial faz parte, é natural, mas esse amparo judicial tem um limite por se tratar de um serviço público. Consequentemente, a implantação desse empreendimento é fundamental. Então, por isso que eu acho que, quanto mais nós pudermos, é, uma vez identificada a necessidade de obras, utilizando essas obras, outras obras do ponto de vista, é, isso faz com que essa decisão urgente nossa, que devia ser é tomada já há um certo tempo, se não houvesse esse óbice inicialmente judicial, portanto, acho que nós estamos fazendo o que deveria ser feito já há um certo tempo, ou seja, uma vez eliminada a questão é, do levantamento da, da, da liminar, não, não tinha outra alternativa nossa, no menor prazo possível, respeitando o regulamento, tomar a decisão de é, encaminhar ao Ministério da Energia uma proposta de caducidade da concessão. Doutor André ordem. Se tem algum fato a agregar, é, só uma dúvida com relação à próxima reunião ordinária. É, ordinariamente, a reunião ocorre às terças-feiras. É, a minha única dúvida, uh, uh, Vossa Senhora disse que ocorrerá na segunda da semana que vem. Então, excepcionalmente, a ordinária ocorrerá na segunda e não na terça, é isso? Exatamente. E a. A respeitou os, os dias de antecedência da realização da reunião ordinária de acordo com o regulamento da ANEL. E, e então, vale... excepcionalmente, a próxima reunião ocorrerá na segunda-feira e, excepcionalmente, não será às nove, iniciará às dez horas. E vale a pena dizer que a gente decidiu, anunciou isso já na reunião pública terça-feira, mesmo antes de conhecer o teu decisão. A mudança de dados diz respeito a um evento que a ANEL organiza em, em João Pessoa, que é o Citenel cenel e a diretoria vai estar nesse evento para abertura, por isso a reunião é na segunda. Bem colocado, diretor Tiago, desde a realização da reunião passada, na terça-feira, quando não conhecíamos da, dessa decisão judicial, né, do caso da Bengoa, foi anunciado aqui publicamente que, excepcionalmente, a próxima reunião será seria realizada numa segunda-feira. Então, desde terça-feira, esse fato é publicamente conhecido. E também há, muito bem feitas as colocações do diretor Reiv e também dizer que... A decisão que hoje aqui está em pauta não nos traz satisfação, pois são 7 bilhões de reais que foram licitados, teve o contrato de concessão firmado, havia toda uma expectativa de realização, de criação de obra, emprego, geração de riqueza em diversos municípios do Brasil, que infelizmente deixa de acontecer pelas situações postas pelo o diretor Jurosa. Então são 7 bilhões de investimento que se frustram nesse momento, mas que serão retomadas né, as providências para que isso aconteça. E esses 7 bilhões de investimento, de acordo com as condições do leilão realizado, são 720 milhões de RAP também, que deixam de ser paga. Ou seja, um prejuízo para toda a sociedade brasileira e para o consumidor de energia elétrica, sobretudo. Bom, em votação. Eu voto com o relator. Eu também voto com o relator. Também voto com o relator e proclamo que a diretoria da ANEL, por unanimidade decidiu encaminhar ao Ministério de Minas e Energia proposta de declaração de caducidade dos contratos de concessão da ate 16 transmissora de energia, da ate 17 até 18, ate 19, ate 20, até 21 e até 22, até 23 e até 24 transmissora de energia nos termos do artigo 38 da lei 8987 de 95. A diretoria também decidiu determinar a aplicação das sanções contratuais cabíveis às concessionárias relacionadas ao item 1 que acabamos de mencionar e, por fim, com fundamento no artigo 14 da resolução 273-2007, declarar extinto o processo 48.500.00.1331.2017-17. Que trata da revisão da RAP dos ativos de transmissão em questão, matéria prejudicada em razão da decisão proferida em 25 de julho de 2017 pelo presidente do Tribunal de Justiça do Rio, que cassou a liminar que impunha tal iniciativa. A ANEL é a decisão. Sendo este o único item de pauta, declaro encerrada a segunda reunião extraordinária da Diretoria Colegiada da ANEL de 2017. Obrigado a todos, boa tarde.